wearing shorts and evening clothes with you. From nervous times and getting drunk to staying up and waking up with you. Now we're sleeping at the edge, holding something we don't need. All this delusion in our heads is gonna bring us to our knees. So come on, let it go. And I thought for our soul. I've seen future hiding beneath the waters. I've seen future that I cannot seem to wonder. É só colocar que eu vou anotando. Eu tenho assim um caderninho onde eu anoto sim ideias de vídeos. Por isso já sabem, subscrevam se vocês gostam aqui do trabalho aqui. Para quem é novo, olá, o meu nome é Glória. E pronto, espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Redes sociais estão na caixa de descrição em baixo. Coloquem like, gostem das minhas blusinhas novas. Olha aqui uma. Gostem das minhas blusinhas novas? Eu gosto bastante delas. Foram compradas na Lidl, no Lidl. Comprei no Lidl, por isso já sabem. Se querem arranjar estas blusinhas, estão no Lidl, super barato. E pronto, já estou a falar muito. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. E estou assim a mexer muito os braços. Não sei o que é que se passa. Eu hoje estou feliz. Estou muito feliz hoje. Mas pronto, espero muito que vocês tenham gostado do vídeo e vejo-vos. Noutro vídeo, ou seja, sexta-feira. Eu hoje estou mesmo. Vejo-vos no domingo e vou já porque eu só estou a dizer coisas que não devia. Have you wondered what it could be like? And I was all set to come back home. You were after nothing I could give. Have you ever wondered what it could be like? And I was standing back on my feet. There's nothing there, so you're better.